Fala, traders! Sejam bem-vindos ao canal B de Sucesso. Eu me chamo Gustavo e no vídeo de hoje vim te trazer um vídeo de operações. Se você busca um canal que vai te ajudar a entender melhor a lógica do preço e as opções binárias como um todo, você acabou de encontrar. Então se inscreve no canal, deixa seu like e bora pro vídeo. Vamos parar de enrolação aqui, né? Vamos começar nossas operações, ó. Vou marcando aqui, né, o posicionamento. Vou te mostrar uma estratégia bem interessante, né, gente, para operar e lucrar nesse mercado. Então fica bem atento aí, tá, gente, no meu modo de operar, porque eu vou te revelar todos os segredos do meu operacional aqui, ó. Olha só, veja só, presta bastante atenção. Eu tenho aqui um posicionamento, ó. Posicionamento é comprador, certo? Então é uma região de compra, uma posição compradora. Olha só, gente, que interessante. Isso aqui é uma compra. Nossa, olha o delay, velho. Beleza. Operação de compra, tá? Aqui para mim é uma compra, ó. Vou pegar mais uma taxa caso ela encoste na abertura da vela, ó. Peguei duas taxas, tá? Três taxas. Pronto, show de bola. Essa vela sobe e eu vou te mostrar o motivo, gente, ó. Presta bastante atenção. Você tem que estar sempre atento onde é que a vela vai registrar suas taxas. Tá vendo? Observa, ó. Eu tenho aqui esse pavio, certo? Marquei bem aqui no pavio com essa linha branca. E tenho esse pavio também. Beleza. Olha só o que aconteceu. Teve um travamento, né? Uma simetria. Os dois pavios estão na mesma região. Eles estão na mesma zona. Então é uma simetria de pavio. Tá? Quando isso acontece, a gente vai ter uma leitura para o preço ir para o outro lado, entendeu? Então, por exemplo, se travou o pavio aqui, ó, embaixo, a gente vai ter leitura para o preço ir para o outro lado, que no caso é para cima, certo? Claro, tem que deixar um pavio aqui, ó, tá? Deixou esse pavio aqui, aí pronto, você compra, entendeu? A estratégia é muito simples, presta bastante atenção, ó. Travou o pavio aqui, deixou o pavio aqui, beleza, papai, isso aqui a gente chama de transferência, tá? Transferência de continuação, leitura de continuação de alta, beleza? Então simples demais, ó. Pegaram a visão aí? É basicamente isso aí que vocês vão usar, né? Quando aparecer esse contexto aqui no gráfico. Travou o pavio, ó. Pavio aqui com pavio, deixou um paviozinho aqui para ser buscado. Você mete a compra aqui nessa vela, porque ela tende a seguir, tá? Sempre indo para o lado oposto do travamento. Então, travou aqui embaixo, os dois, tá vendo que tá embaixo? Você joga para cima. Travou em cima, é o contrário, joga para baixo, beleza? Então, basicamente isso. Oxo, ó, olha aqui, ó. Pavio, né? Com pavio aqui, ó. Travou em cima, ó, você pega o quê? Uma venda, tá vendo? A leitura é essa, tá, gente? Vocês vão pegar desse jeitinho aí. Você vai chamar isso aqui de travamento de pavio. O pessoal chama de um monte de nome aí, mas travamento de pavio serve, tá bom? Travou pavio com pavio, ó, né? Aconteceu a simetria, tem um pavio aqui. O outro tá em simetria, estão na mesma zona, mesma linha, tudo igual. Você tem uma operação para ir para o lado oposto do travamento, ok? Ó, então, desse jeitinho que você vai fazer. Muito bacana a operação e acontece toda hora no gráfico, tá, gente? Praticamente toda hora acontece, ó. Tipo agora, observa, ó. Nem tinha visto, né? Mas observa aqui, ó. Ó, observa aqui, ó. Vou tirar ó. Pavio, pavio aqui, ó. Travou embaixo. Você vai jogar o preço para cima, ok? Desse jeitinho aí, ó. Beleza? Jogando o preço para o outro lado do travamento. Aqui travou de novo, você joga de novo o preço para o outro lado do travamento. Sempre assim, beleza? Desse jeitinho aí, você vai ver que vai dar muito bom. Você vai pegar muitas operações e vai respeitar demais mesmo suas análises, ok? Passando aqui rapidão para dar um recadinho para vocês. Se você tem interesse em parar de perder, parar de dar dinheiro para o mercado, se você quer aprender agora a lucrar de verdade, eu estou abrindo uma turma de mentoria para ensinar quem quer realmente lucrar em opções binárias. Se você é essa pessoa, se você tem interesse, né, de lucrar, ganhar dinheiro, transformar isso numa renda, eu vou deixar um link na descrição para que você entre em contato comigo e possa adquirir a sua vaga nessa turma. Então, se você quer aprender como é que faz isso, fazer análises gráficas assertivas, assim como eu faço, eu vou deixar o link aqui na descrição para que você entre em contato comigo e adquira, garanta a sua vaga, né? Gustavo, qual a diferença da sua mentoria paga para a sua mentoria grátis? Gente, tem muita diferença, mas o principal ponto, né, eu posso resumir, é que você vai entender o que o gráfico busca, quando ele busca e como ele busca, né? Como lucrar com essas informações. Porque o gráfico sempre tem alvos, gente, e ele sempre está buscando por eles. Você tem que saber onde é que se encontram esses alvos e saber o que é o gatilho, né? Qual é o gatilho ideal para pegar o preço e atirar ele para o alvo. Então, esse é um dos principais pontos da minha mentoria, né? Eu ensino muito bem essa questão dos alvos. Você vai entender quando o preço quer buscar cada alvo e vai lucrar com isso, beleza? Então você vai estar inteirado com a informação que o gráfico está passando. Esse é o diferencial, né? Você vai aprender a fazer a leitura gráfica. Você não vai ficar somente engessado naqueles setups, tá bom? Você vai aprender a ler o contexto e fazer operações seguindo isso.
Se você tem interesse em aprender a fazer esse tipo de coisa, me chama no PV, tá? Vou deixar o link aqui na descrição para você garantir a sua vaga e virar o jogo nesse mercado. É isso, continua com o vídeo. Então, top demais, gente. Vamos pegar mais uma operação, né? Dessa vez eu vou tentar mostrar outro tipo de análise, outro tipo de estratégia, que é para você pegar mais uma visão aí, né? Quando estiver operando, ok? Então, vamos lá. Vamos ver como é que finalizou essa vela. Ó, beleza, ela finalizou bem aqui, né? Com o gap e tal. Ela tá subindo. Tá indo buscar aquele pavio. E a gente vai fazer alguma coisa aqui, tá, gente? Dependendo de como ela terminar, a gente vai ter uma operação aí, uma possível entrada nessa próxima vela, ok? Vamos ver, ó. Dependendo de como ela terminar. Observe, que eu já observei aqui que aconteceu, ó, um travamento de pavio, né? Então, travou o pavio do lado de baixo, a gente vai jogar o preço pra cima, ok? Basicamente isso aí que a gente vai fazer nesse momento. Então, vamos ver como é que termina essa vela aí, ó. Olha só. Beleza. Tem que descer um pouco, tá, gente? Tem que descer um pouquinho dessa vez aí, porque ela tá numa posição de vendedores, ó. Você tem um topo, outro topo, outro topo, né? Então tem muito vendedor posicionado nessa região. A gente tem que comprar aqui, mas ela tem que descer um pouco, tá, ó. Ela tem que descer um pouquinho. Eu queria que ela descesse pelo menos aqui nessa marcação do pavio verde, ó. Que era pra gente pegar uma taxa melhor, né? Mas aqui pra mim tem que subir, tá, essa vela, ó. A leitura é de compra, tá bom? Ó, travamento embaixo. O preço tá formando estrutura, né? Ó, tá fazendo isso, ó. E fez pressão de alta, tendo alvo para buscar. Então a gente tem leitura para o preço da continuação. Mas como ele está nesses topos aqui, ó, topo, topo, né? Esse aqui é um topo, isso aqui também, isso aqui também. Tem que aguardar descer um pouco, tá, gente? Para poder não pegar com margem ruim, né? Porque ele pode sim bater em cima, nessas zonas aqui. E aí o preço cai, né? Então, desse jeito a gente tem que fazer. Beleza? Então vamos ver aqui, ó. Vamos ver como é que termina essa vela. Ok, nossa, está subindo demais, está subindo demais. Olha isso, gente, já peguei o put, tá? Putzão, ó. O pavio travou em cima, né? Travamento de pavio na parte de cima. O preço vai tender a descer agora, né? Então a leitura é essa, tá, gente? Leitura básica demais, ó. Leitura muito simples, né? Da lógica. E você pode pegar, tá? Acontece praticamente toda hora. A gente chama de desinstalação, transferência, mas você pode chamar simplesmente de travamento de pavio. Vai servir também, né? Você vai acertar também o que é, tá bom? Então, ó, show de bola. Vamos ver como é que termina essa vela. Beleza, vamos ver, ó, tá bem brigado na minha taxa, né, gente? Mas é pra respeitar aí, hein? É pra respeitar, olha só. Show, show de bola, né, gente? Muito top. Então, gente, é isso, tá? Vocês vão pegar essas análises aí desse jeito. Vocês vão esperar o preço bater, né, nas suas posições e travar. Tipo, ó, pera ainda, eu vou tentar aproximar aqui. Esse pavio tá aqui e esse outro tá na mesma região, ó. Aquele ali, ó. Certo? Travou, perfeito. Perfeito mesmo. Ó, vou deixar uma regra aqui bem explícita, né, para vocês pegar a visão aí, ó. Tem que ser pavio, vocês vão escolher o pavio para travamento. Ele não pode ter mais de dois rompimentos, entendeu? Então, por exemplo, esse aqui, ó, rompeu para cima, tá vendo? Esse pavio aqui, se romper de novo para baixo, você ainda pode utilizar. Agora, se romper de novo três vezes, aí você já não utiliza mais, tá bom? Esquece ele. Você não vai pegar para travamento. Por exemplo, esse, ó. Esse aqui não teve nenhum rompimento. Então, ele tá muito top, né? Travou lá, a leitura é muito boa para reversão. Entendeu? Um só rompimento também tá bom. Dois rompimentos ainda dá para pegar. Agora três não pega mais porque já vai ficar ruim, tá bom? Não pega porque vai ficar complicado de você acertar. E outra coisa, gente, é o seguinte. Você não vai pegar, por exemplo, tá vendo que esse pavio aqui, ó, ele já travou com aquele lá atrás. Digamos que venha uma vela e já travou aqui, né? Travou de novo o pavio. Nesse caso, você não vai pegar mais, tá bom? Esquece, não pega, não é bom pegar. Por quê? Porque já esse pavio já travou. Então agora já não vai mais tender a respeitar tanto. Se não tivesse travado, você pega, tá? Então, resumindo, você vai pegar em pavio que não foi rompido mais de três vezes e em pavio que não teve travamento anteriormente. Se já tiver travamento, você não pega de jeito nenhum, tá bom? Porque aí não vai respeitar. Agora, se não tiver travamento e não for rompido mais de três vezes, esquece. Aí você pega, tá? Pega tranquilo que vai respeitar bastante. Então é isso, gente. Se você gostou desse vídeo, se você achou essa aula interessante e achou que tá agregando aí no seu conhecimento, né, que vai te ajudar a lucrar, se inscreve no canal, deixa seu like, manda esse vídeo para todos os seus amigos, porque esse conteúdo aqui merece ser compartilhado, gente. Esse conteúdo aqui é de ouro e vale muito a pena, né, você utilizar e mandar para a galera para poder eu continuar trazendo vídeos assim, né, direto no gráfico, mostrando uma estratégia específica para você lucrar no mercado, beleza? É isso, gente. Um abraço para vocês e até o próximo vídeo.